Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Democles Rocha e neste vídeo apresentarei os primeiros números primos naturais. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Um número natural é um número primo quando ele é maior do que um e seus únicos divisores naturais são o número 1 um e ele mesmo. Por exemplo, o número 2 é um número primo, porque ele é maior do que 1 um, e ele só é divisível por 1 um e por 2. O número 3 é também um número primo, porque ele é maior do que 1, um, e só é divisível por 1 um e por 3. Por exemplo, você não pode dividir 3 em duas partes iguais utilizando só números naturais. Você pode até dizer que 3 dividido por 2 é 1,5. Porém, 1,5 não é um número natural. Então, 3 não é divisível por 2. O número 4 ele não é um número primo. Ele é divisível por 1, ele é divisível por 4, mas ele também é divisível por 2. 4 dividido por 2 é 2. Sendo assim, 4 não é um número primo. Ele está eliminado. O número 5 ele é um número primo, porque ele. É maior do que 1 e só é divisível por 1 e pelo próprio 5. Já o número 6 não é um número primo. Além de ser divisível por 1 e por 6, ele também é divisível por 2. 6 dividido por 2 é igual a 3. Ele também ainda é divisível por 3. 6 dividido em 3 partes iguais, cada parte vale 2. Então 6 não é um número primo, ele está eliminado. O número 7 é um número primo. Ele é maior do que 1 e só é divisível por 1 e por 7. O número 8 não é um número primo. Ele é divisível por 1, ele é divisível por 8, mas ele também é divisível por 2. 8 dividido por 2 é igual a 4. Então 8 não é um número primo. Na verdade, todos os números pares maiores do que 2 não são números primos e já podem ser eliminados. Então eu vou eliminar o 10, o 12 e assim por diante. Beleza? Ainda sobraram vários números na nossa lista e entre eles ainda existem aqueles que não são números primos. Por exemplo, o 9 não é um número primo. Ele é divisível por 1, ele é divisível por 9, porém, ele também é divisível por 3. Então ele está eliminado. O número 11 ele é um número primo. Ele é maior do que 1 e só é divisível por 1 e pelo próprio 11. O número 13 também é um número primo. Ele é maior do que 1 e é divisível somente por 1 e por 13. O número 15 não é um número primo porque ele é divisível, por exemplo, por 3 e também por 5. Então, ele está eliminado. O número 17. É primo, ele é maior do que 1 e só é divisível por 1 e pelo próprio 17. Por exemplo, 17 dividido por 17 é igual a 1. O número 19 é um outro exemplo de número primo, ele é maior do que 1 e seus únicos divisores naturais são o 1 e o próprio 19. O número 21, será que é um número primo? Pense um pouco: ele é maior do que 1, é divisível por 1 é divisível por 21. Porém, ele também é divisível por 3. 21 dividido por 3 é igual a 7. Então 21 não é um número primo. Porém, o número 23 é um número primo. O 25, será que ele é número primo? Claro que não, professor. 25 é divisível por 5. Então ele está eliminado. O número 27, será que ele é um número primo? Ele não é. Ele é divisível por 9. 27 dividido por 9 é igual a 3, até porque 3 vezes 9 é 27. Então, ele está eliminado. Agora, o número 29, eu te garanto, ele é um número primo. Ele é maior do que 1, e seus únicos divisores naturais são o 1 e o próprio 29. O número 31 é um exemplo de número primo. O número 33 não é número primo, porque ele é divisível por 1, por 33. Mas também é divisível por 3. 33 dividido por 3 é igual a 11. Logo, ele não é um número primo. O número 35 não é um número primo. Naturalmente, ele é divisível por 5. Né? 35 dividido por 5 é igual a 7. Então, ele não é um número primo. Agora, o 37, sim, ele é um número primo. Ele é maior do que 1 e é divisível somente pelo 1 e pelo próprio 37. Será que o 39 é um número primo? Eu vou te dizer não. Além de ser divisível por 1 e pelo próprio 39, ele também é divisível por 3. 39 dividido por 3 é igual a 13. Então ele está eliminado. Ele não é um número primo. O número 41, sim, ele é um número primo. O número 43 também é um número primo. Ele é maior do que 1 e seus únicos divisores naturais são o 1 e o próprio 43. O número 45 não é um número primo, pois ele é divisível por 5. 45 dividido por 5 é 9. O número 47 ele é um número primo. Ele é maior do que 1 e seus únicos divisores naturais são o 1 e o próprio 47. Agora, 49, será que ele é um número primo? Você vai dizer que não, porque 49 é divisível por 7. 49 dividido por 7 é igual a 7, até porque 7 vezes 7 é 49, né? Então, 49 não é um número primo. Todos esses que não são números primos, que foram eliminados aqui, a gente diz que eles são números compostos. Então, os primeiros números primos naturais são 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43 e 47. Na verdade, a lista dos números primos é infinita. Existem infinitos números primos. E é muito importante que a gente conheça, pelo menos, os primeiros números primos naturais. Repetindo. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47. Esses são os primeiros números primos naturais. Embora existam infinitos números primos naturais, é importante que a gente conheça pelo menos os primeiros. A gente fica por aqui. Se este vídeo te ajudou, você pode deixar um comentário com uma carinha sorrindo, eu vou gostar de ver. Um abraço e até a próxima. Tchau!